Dizer, prefeito, que ao chegar aqui, nós passamos por uma rodovia, um trecho de rodovia, que me traz uma alegria muito grande ver o nome dela, que é o nome do meu avô. É a rodovia Apio Cardoso, que nos liga aqui, vai até praticamente na Bahia. E ao passar por essa rodovia, me lembra muito, meu caro amigo Jorge, a história sua, né, do seu trabalho dedicado, e o quanto também a origem do seu avô que construiu esse município. E sabemos que essa construção, ela só foi possível nos colocar aqui hoje, como estamos, graças à unidade, à união. E o prefeito só vem promovendo isso, só vem promovendo essa união, a construção junto com o nosso partido MDB. Muito nos alegra ver a forma como o senhor vem nos recebendo. E queremos que a gente possa crescer cada vez mais nessa unidade, nessa construção, a favor do povo catarinense. Eu gostaria de dizer que nesse momento, nós estamos passando ainda uma fase muito crítica no país. Enfrentamos o maior desafio da saúde pública da história da humanidade. Nós temos hoje praticamente 7 bilhões de pessoas no mundo e vamos ter que vacinar quase que essas 7 bilhões de pessoas para combater uma doença que deixou marcas muito tristes e marcas perenes, como foi a perda do nosso querido Biruba. E hoje eu também repito aqui, reitero as palavras do vereador Pedro Joelma ao homenagear o Biruba, porque vocês me receberam na sua casa de uma forma muito especial. Me receberam no momento em que nós estamos em construção, um projeto que não visava nenhuma vantagem pessoal, mas a vantagem do povo de Capitão-Enéas. Então, que você possa continuar esse legado, que nosso partido, nossos membros do MDB, com os companheiros todos aqui, possam honrar esse legado do seu querido Biruba, tá? Deus abençoe sempre a sua família, conforte muito o coração da sua família. Queria, prefeito, mais uma vez aqui, vou fazer chegar ao nosso grupo a lista com as emendas que nós destinamos ao município, várias delas já integralmente pagas e algumas aí em execução ou serão ainda iniciadas de acordo com o cronograma que a prefeitura vem conduzindo. Isso não para por aí. Nós já comentamos, esse impacto na saúde poderá trazer aí uma dificuldade enorme para o povo, causando invalidez em muitas pessoas que poderiam estar curadas, causando mais mortes, infelizmente, não pela Covid, mas por doenças que poderiam ter sido controladas se não fosse a situação de saúde. Então, hoje, é uma responsabilidade muito grande para todos aqueles que conduzem o destino de cidades, de estados, de países, de aplicar de forma correta, de forma transparente, todos os recursos que são destinados, todos os recursos que são arrecadados por todos nós que pagamos impostos. Portanto, como parlamentar, como representante dessa cidade, eu tenho a alegria de poder dizer que cada recurso desse aqui, eu tenho a porta aberta, tenho aqui o livro aberto para mostrar para vocês como eles foram destinados. Então, espero que a cidade continue, prefeito, com o seu trabalho, honrando esse processo, que você tenha certeza do meu compromisso de ajudar o município e junto com que o nosso grupo, os nossos vereadores, nós iremos certamente garantir uma transformação social relevante para a Capitão-Enéas. Parabéns a esse grupo, muito obrigado pelo carinho, pela amizade e continuemos sempre a favor de Capitão-Enéas.